Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, minha querida amiga. Você que estava acompanhando o programa do Marcos Rota, o Exija Seus Direitos, que volta amanhã na tela da Band. A partir de agora, está no ar para você o programa Cidade Urgente. Um grande abraço para você, meu amigo do interior do estado. Muito obrigado pela audiência. Eu estava aqui dando uma olhada no WhatsApp. O deputado Álvaro Campelo não está aqui hoje apresentando, mas eu estava conversando com ele ao telefone agora há pouco, né? Ele acabou de chegar de Tefé e disse que realmente a viagem foi super positiva, mas eu não vou contar aqui os detalhes dessa viagem positiva, porque durante a semana o deputado estará aqui com certeza falando para vocês dessa viagem que foi maravilhosa até a nossa querida Tefé, que recebeu o deputado Álvaro Campelo e a equipe assim de braços abertos, viu? Deputado hoje chegou agora há pouco, não está aqui no programa como falei, porque acabou de chegar de viagem e aí foi um final de semana intenso de muito trabalho, mas os telespectadores mandam um grande abraço, deputado Álvaro Campelo, e que bom que chegou aqui com tudo certo em Manaus. São 13 horas e mais 4 minutos, a sua participação é importante, hein? 994-90-92-13, inclusive, estamos agora ao vivo no Facebook, Cidade Urgente Manaus. Nos acompanhe, dê lá o seu like e também a gente manda um alô para você, tá bom? Iniciamos o programa de hoje dando um recado aos professores aprovados em processo seletivo da Censa. Já estão sendo convocados para entrega de documentos. Quem tem os detalhes aqui na tela é o Halitson Martins. Boa tarde, Halitson Martins. Olá, meu boa tarde a você, Campelo, e a todos que nos acompanham aqui pela Band Amazonas, aqui no programa Cidade Urgente, a você, amigo da capital, e também a você, amigo do interior do nosso estado. A minha participação de hoje é falando que a Secretaria Municipal de Saúde, Censa, está convocando os candidatos aprovados no processo seletivo simplificado para a seleção de médicos para atuar no âmbito do programa Mais Saúde Manaus, o PROMAIS, para entrega de documentos e assinaturas do termo de adesão e compromisso ao programa. Os aprovados devem se apresentar na sede da Escola de Saúde Pública de Manaus, localizada ali na Avenida Professor Newton Lins, no Parque das Laranjeiras. A lista com os nomes dos classificados pode ser acessada pelo link, ou o não comparecimento implicará em perda dos direitos à vaga no processo seletivo. O projeto é desenvolvido em parceria com a Universidade do Estado do Amazonas, UEA, e terá duração de 24 meses, aprimorando a formação acadêmica de profissionais da área da saúde, possibilitando aos bolsistas a vivência e práticas em saúde no âmbito da atenção primária. Vale ressaltar também que cada profissional receberá a bolsa no valor de 11 mil e os professores aprovados em processo seletivo são convocados para a entrega de documentos em Manaus. Então, para você que participou aí desse processo simplificado aqui da Censa, essa oportunidade para você entregar sua documentação ali no Parque das Laranjeiras. Eu volto ao estúdio do programa Cidade Urgente. É com você, Campelo. Muito bem, Halitson Martins. Gente, o link do processo seletivo vai estar no ar no nosso Facebook após o programa com mais detalhes para você. Tá certo? São 13 horas e mais 6 minutos. Meus amigos, a Operação Maçã Proibida apreende cerca de 3 mil produtos falsificados de uma marca muito famosa em lojas no centro de Manaus. Essa operação foi uma parceria da Receita Federal e do PROCON Manaus. Os detalhes na reportagem de Denivaldo Oliveira, aqui na tela. A nossa equipe de reportagem está acompanhando uma operação da Polícia Civil, juntamente com a Receita Federal e PROCON, onde tirou tudo isso que você acompanha de circulação. Foram para mais de 3.500 produtos falsificados. Aqui ao meu lado está o delegado Eduardo Paixão. Delegado, mais um trabalho de sucesso, onde tira todos esses produtos de circulação. Produto, inclusive, falsificado, né? Operação integrada, conjunta, no sentido de coibir a prática reiterada de
de falsificação e pirataria. E hoje contando não só com a parceria do consumidor, que é lesado, mas também do empresário, que vê o seu vizinho agindo na má-fé, sonegando imposto, uma concorrência completamente desleal. Agora, delegado, foi preso alguém nessa operação? Essa operação não contou com a prisão de nenhum elemento, porque não se encontrava no estabelecimento. Eles serão convocados para a delegacia e responderão por 3 crimes, que é a concorrência desleal, a fraude no comércio e também o crime contra a relação de consumo. Delegado, tudo isso aqui foi apreendido ali no centro, né? A equipe de investigação logrou êxito na apreensão de 3.562 mercadorias, pirataria, produtos sem qualidade e oferecendo risco para a saúde, não só de quem compra, mas para sua família, já que é um produto que amanhã você não tem a segurança de demandar na delegacia do consumidor e que nada tem a ver com a marca original. A operação Maçã Proibida segue em parceria com esses órgãos, deflagraremos outras fases em razão do período de festas de fim de ano e também Black Friday. Então você, consumidor final, diante da suspeita, formalize a denúncia no Procon Manaus, na Receita Federal e na Delegacia do Consumidor. Nossos canais de denúncia são, inclusive, anônimos. Tá certo. Muito obrigado, delegado Eduardo Pajão. Então, tudo isso aqui que vocês estão acompanhando aqui, olha só aqui, gente, muita capa de celular, inclusive película. Essa capa aqui parece uma capa de verdade, mas não é capa de verdade, sim falsificada. Olha, tem carregador aqui, ó. Tudo isso, gente, a Polícia Civil tirou de circulação, foram para mais de 3.500 itens, né, falsificado. Então, aqui, a gente quer parabenizar o trabalho da Polícia Civil, que tirou de circulação tudo isso aqui. Segundo o delegado Eduardo Paixão, a operação vai continuar. Meus amigos, vocês viram quantos produtos lá? O pessoal ia fazer a festa, isso aí com certeza já era pro 13º dos camaradas, mano. Meu Deus do céu, quantos produtos! Ô Denivaldo Oliveira, dá uma chegadinha aqui comigo, você que tava lá e fez essa matéria. Tudo bem, Denivaldo? Tudo bom, querido. Rapaz, eles iam fazer a festa. Com certeza. E o mais interessante, Geraldo, que eles vendem esse produto aí todo falsificado no preço do original. Tu já pensou? E por falar em preço, ô Denivaldo, é um barato que sai caro, né? Com certeza, não tenha dúvida disso. A gente destaca o trabalho do delegado Eduardo Paixão, em parceria com a Receita Federal e Procon, tirou tudo isso de circulação, né? Quase 3 mil aí produtos falsificados. Eu imagino assim, ô Denivaldo, eles já contando com a venda certa, aí tiraram o doce da boca das crianças, né? Exatamente. Aí o Natal chegando, né? Aí, rapaz, vou passar com o dinheiro no bolso, mas na verdade se deram mal, meu amigo. Parabéns para a Polícia Civil, né? Na verdade, Geraldo Campelo, a situação ali no centro tá demais, né? É celular falsificado, né? Capa, é película, então tudo isso a pessoa encontra ali no centro. Muito cuidado para as pessoas não serem lesadas, né? Ó, a pessoa que compra, só quem responde não é o que está vendendo, não. É você que compra também. Você optar por produtos clandestinos, você acaba abrindo mão de uma série de garantias, já que o mercado informal não é regulado pelo Código de Defesa do Consumidor. Aí complica a vida de quem vende e de quem compra, né? É verdade, com certeza. Então, muito cuidado, você, meu amigo, você, minha amiga, que está pensando em comprar um celular. Às vezes pensa que está fazendo um bom negócio, mas está fazendo um péssimo negócio, porque ali no centro de Manaus, o que mais tem? Mas o delegado Eduardo Paixão, da Delegacia do Consumidor, está de olho. Muito cuidado, viu? Olha, e o melhor é você ir na loja, compra um produto original. É. Se der problema, você pode retornar à loja. Exatamente. Você é amparado pelo Código de Defesa do Consumidor. E você pode trocar. Agora, se comprar lá, aí é tchau, né? É verdade. É tchau. Com Olha, certeza. O contato da Decon é o 3214-2264. 3214-2264 ou formalize pessoalmente na rua Felizmino Soares, 155, na Colônia Oliveira Machado. Eu vou aproveitar e chamar o intervalo, já vou sair aqui com o Denivaldo Oliveira, que ele me falou que hoje nós fomos na Feira da Panela. Exatamente. Que ele trouxe um tambaqui, ou foi um ruelo, ou um... Foi um bodó. Foi um bodó. E a diretora confundindo o bodó com
Drone? Deixa de brincadeira, o quê? Tô te falando, com drone. Ela achava que era um drone, rapaz. Um bodó, um drone? É. A diretora, meu amigo, o que, que é isso? Não, me conta essa história aqui. Vamos lá, te conto. Bodó com drone? Eu, hein? Aproveite as vantagens do Refis Municipal e quite suas dívidas de IPTU, Alvará, ISS, taxas municipais e multas tributárias com até 100% de desconto sobre juros e multas. As condições são válidas até o dia 27 de dezembro. Acesse manaus.am.gov.br para negociar em cota única ou em até 12 vezes. Ou procure os postos do Manaus Atende. Mais informações, Disque 156, Prefeitura de Manaus. Festival Verde Vitória Supermercados, 11 e 12 de novembro. Pimenta de cheiro, R$ 4,89. Abacate, R$ 5,99. Alface, R$ 1,98. Banana prata, R$ 3,89. Batata portuguesa, R$ 2,99. Cheiro verde, R$ 1,48. Goma Select, 1 kg, R$ 3,99. Maçã Fuji, R$ 4,99. Pimentão verde, R$ 5,89. Parcele suas compras em até 4 vezes sem juros no cartão Vitória. Siga também no Instagram, Vitória Supermercados, Torquato, Centro, São José e Grande Circular. Hoje é um grande clássico. A missão Terrine de Chocolate. Uma sobremesa delicada. Que deve ser perfeita. O desafio, controlar o tempo. Prontos pra guerra? Bora. Tá na hora de montar, hein? E o desespero. Monta o que dá. Ai, Jesus, pode não apresentar? Hoje, 10h45 da noite, Masterchef, a revanche. Oferecimento Água Iara, água mineral Iara, pura água de beber. Ciesa, preparamos futuros chefes. Curso de gastronomia Ciesa. São 13 horas e 14 minutos, você ligado aqui no Cidade Urgente, na tela da Band e também pelo Facebook Cidade Urgente Manaus. Quero mandar meu abraço ao pessoal de Oriximiná, no Pará. Alô, Júnior Brito, obrigado aí nos vendo pelo nosso Facebook. Um alô também ao pessoal do Rio Preto da Eva, o Abrão do Riacho Doce, o Maurício Silva aí da querida Manacapuru, o Faquinho e Stephanie de Fonte Boa. Muitíssimo obrigado pela audiência. Não esquecendo que o nosso programa está ao vivo agora no Facebook, tá bom? Basta ir lá no Facebook e digitar Cidade Urgente Manaus. Mandar um abraço muito carinhoso também aos nossos queridos amigos da Feira da Paner, da Feira da Panaí. Estive hoje lá juntamente com o meu querido Jotânio Oliveira. Demos lá um abraço em todos da Feira da Panaí. E o que nós percebemos é que a feira realmente está precisando de muitos cuidados, né? No que se refere principalmente à segurança. E conversando com os permissionários, o que a gente realmente percebeu, o sentimento de todos eles, eles querem uma feira revitalizada e mais segurança. Porque a presença de pessoas lá que não tem a ver com o contexto da feira, afastam os clientes e aqueles permissionários mais antigos, muita gente que trabalha há mais de 30 anos, só querem uma coisa, trabalhar, ter os seus clientes de volta e ter a feira revitalizada. Infelizmente, realmente, inclusive o teto lá da feira, o assoalho realmente precisando urgente de melhorias para aquele povo tão bacana que quer apenas uma coisa, trabalhar, principalmente agora, final de ano, gente. Um grande abraço aos amigos da Feira da Panaí e contem conosco aqui do programa Cidade Urgente. São 13h16, por que Cadicáprio chega mais, meu doutor? Meu querido Gerardo Campos! Pilo! Você fez uma festa hoje na feira da Panaí. Ah, estava lá na Panaí. Por que tu chama Pané? É porque é caboclo metido a besta. É uma palavra francesa. É francesa, Pané. Pané. Mas nós... Panaí. Aportuguesamos. Panaí. Panaí. Que fica até melhor. É melhor, né? Não é verdade? Lá na feira da Panaí tem. Eu vi que você fez uma festa lá com o pessoal. Estava eu remando nas margens do caudaloso Rio Negro, afluente do Rio Amazonas. Tirou o sapato. Tirei o sapato, andei lá com o pé no chão. Mas é impressionante como o pessoal, quando vê o meu amigo Buqueca de Caprio, rapaz, quer abraçar. Quer abraçar, exatamente. Quer beijar. Isso, cheirar. Quer que cheirar. Agora fiquei
perplexo. Ficou o quê? Perplexo. Perplexo. Isso. Por quê? Estava nós caminhando lá com a nossa diretora, Camila. Foi verdade isso? E ela ficou impressionada que ela chegou ali e disse: olha, vocês comem drone aqui? Não, vocês estão de brincadeira, ela falou isso. Aí o Denivaldo, drone? O Denivaldo, que é um bom caboclo de Maués. Ela está dizendo que não, que você disse assim: não, diretora, isso aqui é um bodó. Porque o bodó tem aquelas... E o bodó tava lá... E o bodó se mexendo. Aí ela olhou pro tamanho e disse: e esse mouse? Muito dia. Ela chamou pro tamanho de mouse. E esse mouse? Eu vi, ninguém me contou, um repórter com uma bolsa daquelas que vai fazer feira. Exatamente. Por quê? Não, foi... Peraí. O que, que ele foi pegar? Olha, na sexta-feira, tudo isso que a gente está falando aqui, vocês está, vão acompanhar. Aqui está. Peraí, e eu vou colocar lá no meu Instagram, no arroba Geraldo Campelo, lá no story também. O que é isso aí? A bolsa. Que o repórter levou. Uhum. Mas pra quê? Acho que era pra trazer peixe de lá. Opa! Tu tá pensando que vinha bodó aqui? Ah, entendi. Tu tá pensando que vinha bodó aqui? Eu sei. De repente, você tava lá e chegava: ô, meu amigo, leva esse peixe. Ô, mas que legal. Bota o tampa aqui. Bota o tampa aqui. Ele levou grande. Levou. Aí o que veio dentro? Um presta-barba. O presta-barba. Papel. Papel. Mais peixe que é bom. Nelca de Cutibiriba. Ele estava certo que vinha o peixe. Não, dentro do carro, dentro do carro, nessa cesta, não caiu um pacu nem uma sardinha. Era tambaqui sem espinha. Nem para vir um drone aí. Era pirarucu. Ei, porque tem pirarucu salgado. Sim. Que é gostoso, que é uma delícia para fazer, o pirarucu a casaca, para fazer o desfiadinho. E tem o pirarucu ralídio. Segura que você vai contar já já. Pode esperar um pouquinho? Posso. Essa história tá boa. Posso. Olha, meus amigos, agora atenção aos beneficiários do BPC. A Prefeitura está alertando para que seja feita a regularização dos dados cadastrais. Tiago Quara traz as informações. Boa tarde, Tiago. Olá, Campelo, um fortíssimo abraço a você e meu boa tarde especial a todos que acompanham a programação da Band Amazonas, tanto aqui em Manaus, como também em diversas cidades do interior do nosso estado. Inicie minha participação de hoje dando um aviso bastante importante. A Prefeitura de Manaus alerta que faltam apenas 18 dias para que usuários do Benefício de Prestação Continuada, o BPC, regularizem a situação cadastral. O chamamento é para os nascidos no mês de junho e que ainda não estão inseridos no Cadastro Único, o CAD Único. É importante salientar, minha gente, que o registro é obrigatório e, caso não seja realizado, acarretará também na suspensão deste benefício. A regularização pode ser realizada na sede da Secretaria Municipal da Mulher, Assistência Social e Cidadania, SEMASC, que fica localizada na Avenida Airão, no centro de Manaus, sempre no horário de segunda a sexta, de 8 até as 15 horas. Ou também nos Centros de Referência de Assistência Social, os CRAs, como este aqui no bairro do Japim. E claro, mais próximo aí da sua área de abrangência, também do beneficiado. Para a realização do cadastro, são necessários alguns documentos do responsável e de todos que moram na residência, como carteira de identidade, CPF, título de eleitor, certidão de nascimento, certidão de casamento, carteira de trabalho e comprovante de residência. É importante destacar, minha gente, que o número de CPF de todos os membros familiares deve ser registrado no CAD Único, para permitir a identificação do beneficiário e de sua família no momento da avaliação do benefício pelo INSS. O beneficiário, ainda não incluído na base de dados, está sendo avisado por meio de extrato bancário como um demonstrativo do crédito de benefício e poderá receber cartas com aviso de recebimento no endereço informado ao Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS. Esta notificação se refere apenas à falta de identificação de inclusão do beneficiário no CAD Único. Tiago Quara, para o programa Cidade Urgente.
Muito bem, obrigado, meu querido Thiago Quara. São 13 horas e 22 minutos. Olha, a gente quer falar a respeito do que a gente está falando aqui da feira, né? Que as nossas visitas vão continuar, né? E essa saga do Denivaldo em receber um peixe não vai parar. Ele quer... Aliás, não é só peixe não, né, PC? Tem que vir um cheiro verde. Não, na verdade, vinha um cheiro verdezinho, né? Um limãozinho, tudozinho, sabe? Não, me diz uma coisa, tem um pirarucu salgado. Salgado. Esse aí é bom para fazer o desfiado e para fazer o pirarucu a casaca, que é uma delícia. Sim, eu adoro, nossa. Adoro. Agora você falou no pirarucu halitson. Isso, pirarucu halitson. O que seria o pirarucu halitson? Pirarucu halitson é pirarucu fresco. Ele tá pirarucu aí, que ainda não levou sal ainda. Ele não tá aí não, né? É? Ele não tá aí não. Tomara que não. Vixe Maria, chegou. É que... Hein? Mas aquele pirarucu que ainda vai pro sal, ele vai pegar uma salmoura. Mas antes dele ir pra salmoura, ele pega umas palmadas, você sabia disso? Égua! Pá, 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 que é pra poder o sal entrar na carne. Brincar na carne. Entrar na carne pra ficar. Pirarucu ralito. Pirarucu salmurado, né? Que a gente fala. É o salmurado. Aí é bom com girimum, é bom com machixe, com quiabo, é bom com alfafa. Corra boa, né? Maravilhosa. Me diz uma coisa. Pois não, eu tô só a dispor, mestre. Peraí, que a diretora nada, falou aqui. Não veio nem uma tapiocazinha pra gente fazer um frito. Ah, o defeso já começou, né? Você sabe já disso, começou, né? defeso. Então, cuidado. Exatamente. Na hora de pescar. Não, vou dar um tempo agora, vou ficar por aqui pela cidade. Tranquilo, mesmo. Né? Não vai. Vou ficar comendo só aqui da cidade mesmo. Já que do interior não vou mais. Qual, o seco ou o fresco? Eu vou no. Seco. No seco. É melhor? É. O fresco é bem. O fresco é. Por falar em pirarucu, bacalhau, amanhã tem Flamengo e Vasco. Amanhã tem Flamengo e Vasco, amanhã. E amanhã... os nossos espectadores do Facebook e os telespectadores pedem de você um pensamento. O pensamento de hoje é que eu digo uma coisa assim, ó. Eu sou um caboclo, sou flamenguista e não estou em busca de fama. Mas quero dizer para vocês que amanhã nós ganha do Vasco da Gama. Vamos embora. Vamos embora. Que pena, tá vazio. Pois é. Aí o Ramon não veio hoje, né? Não veio, não. Pois é, não. Não veio, não, Ramon? Não, não veio. Veio, mas já foi. Já foi. Então tá bom. Tá? Porque aqui é de Capri. Um abraço. Bora. Um abraço, deputado Álvaro Campelo. E amanhã tem mais Cidade Urgente na tela da Band e também pelo Facebook Cidade Urgente Manaus. Seja feliz. Tchau. Bora, bora comer um drama. Bora. Assista na Band, Os Donos da Bola. Oferecimento, no varejo ou no atacado, o Castelinho sempre é o mais barato.